Fala, rapaziada, beleza? Olha o costelinha na carreta aqui, galera. Primeiro dia na carreta. Vou encostar lá naquela ruma de pedra lá agora. Tem que encostar lá. Só vou esperar a máquina sair ali. E madeira. Galera, começando aqui mais um vídeo aqui. Costelinha Vlog. Muito tempo aí sem postar vídeo, mas hoje é o primeiro dia, galera, na carreta. Primeiro dia. Nunca mexi com isso na vida. Agora transferência de caixa e reduzida aqui é o procedimento, viu? Costelinha no comando. Vai um pouquinho pra frente, vai tudo pra frente, todo. Vai mais, agora vai de uma vez. Já vai alinhando. Vai alinhando. Não, pro outro lado, senão já tá entrando pra lá. Ó. Vai passar lá. Já vai jogar uma ponte aí. Já pode alinhar ela que já vai entortar todinha pra lá já. Alinha o volante, pô, lá de cá. Alinha todo. Pronto. Já vai alinhando. Agora vem aqui na frente aqui, ó. Vem com ela na frente. Alinha. Agora só e reto. Alinha. Tá alinha, tem que alinhar. Alinha, Gil. Pra cá, ó. Joga o fundo pra lá, ó. Pro outro lado. Pode ir. Aí, vai mais. Olha o costelinha na manobra aí, ó. Ah!